para o próximo combate de MMA amador, categoria peso médio até 84 quilos. Convidamos o atleta do Corner Azul, representando a academia CD Luiz Tim. Matheus Bebezão! Thank you.
sendo tirada e entregada a premiação aos vencedores após o anúncio oficial da luta. Os benfeitores deste projeto social, apresentadores de TV Melissa Paula, acompanhada do advogado Guilherme Cruz, que segue com ela, Lu Gatuza. Senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. O árbitro, o Alisson Pitbull, interrompe a luta aos 2 minutos e 19 segundos do primeiro round. Sendo assim, vitória por finalização. Mata Leão do corner azul, Matheus Bebezão. Liberação Fight 15, Glory Energy Edition. Oferecimento Grupo Avante, o Gel Beach Club, Fernando Magalhães, advogado.